travou. Oi, gente, que bom que vocês chegaram. Ó, pode vir, viu? A casa é pequena, mas é de vocês. Pode colocando as coisas aqui. Fica à vontade, eu tô só acabando de passar um cafezinho. Alguém aceita um cafezinho? É bom, né, pra animar? Fica à vontade, vai colocando as coisas aí, tá? A casa é sua. Vocês aceitam café? Aqui tá bom? Olha lá, gente, é meu primeiro filme. Eu sou a Nelma Regina, eu tenho 50 anos e eu vivo aqui há uns 20 anos. Eu gosto de viver aqui. É perto de tudo, eu vou pra todo lugar a pé. O difícil aqui é esperar o elevador, né? Nossa. Quando a gente tá com pressa, então dá vontade de pular aqui de cima lá embaixo. Ah, isso aqui é uma cidade. Tem gente de tudo quanto é tipo que você possa imaginar. Tem uns que nem imaginando. Ah, no começo eu estranhei esse tanto de vizinho. Eu escuto aqui de um tudo. É menino chorando, é povo brigando, povo trepando. Conhecer mesmo, eu conheço só o seu Júlio. Ele vive aqui do lado, sem ser esse, pula dois. Não, eu conheci porque o filho dele bateu aqui na porta um dia, ele estava indo mudar para Sorocaba e pediu para eu ficar de olho no pai dele. Então, deixou o telefone, de vez em quando eu vou lá ver se está tudo bem com ele, se ele precisa de alguma coisa, se está vivo. Dizer que eu tô viva também, né? Às vezes eu preciso lembrar. Seu Júlio mudou muito. No começo ele era muito bruto. Me olhava com aquele jeito desconfiado que eu conheço desde criança. Mas agora não, ele tá amigo, ele tá. Tá até querendo me arrumar uma namorada, disse que a Solange da portaria também gosta de moça. Coisa pior que tem, né? Quando a gente tá conversando com alguém, tá vendo outra pessoa assim, olha lá o jeito dela, olha o jeito que ela fala, o jeito que ela senta. É, você acaba pensando, então é o jeito da gente, que não é bom, né? Você fica tentando mudar pra se moldar pra entrar dentro da expectativa do outro. Desde criança que eu não me encaixo mesmo, não me acho parecido com as outras. Sofri muito bullying. Não era assim que chamava, né? Eu preferia ficar sozinha mesmo. Ah, as pessoas estão sempre cobrando, né? Não é só na infância, não, né? Depois é, cadê o namoradinho? Que dia que você vai casar, menina? Parece que mulher existe só pra servir e parir pro macho. Aqui em casa eu não como nem azeitona. Que é pra não ter que ter macho pra abrir o pote. Ih, tô solteira tem muito tempo. Tem anos. Não, eu fui casada uma vez. Não no papel. A gente morou junto. Até que um dia ela me falou que eu fui a pior coisa que aconteceu na vida dela. Você já imaginou como é que é difícil escutar isso da pessoa que você mais amou? A
Quer dizer que eu fiz muito mal pra ela, né? Quero fazer mal pra ninguém, não. Aí eu fui me isolando. Eu sempre gostei de ficar sozinha. Às vezes eu vou em algum lugar. Eu fico louca pra voltar pro meu cantinho, sabe? Ah, então tem essa companhia aí, ó. Quando vocês chegaram, ela tava ligada, né? Ela fica sempre ligada. Eu cresci na frente da TV, né? Da minha geração. Amigo tem uns poucos. Ah, é fácil a gente ter amigo quando a gente tá feliz, né? Nos momentos de alegria. Tomar uma. Essas pessoas vão se afastando. Eu acho que eu fui me isolando também. Né? Porque quando a minha mãe morreu, ver tudo que ela passou e o que ela. Tudo que ela sofreu. Perdi um pouco da fé, sabe? Acho que eu parei de acreditar em Deus. Eu já passei muita coisa difícil na minha vida. Eu já pensei em me atirar por essa janela aí umas duas vezes. Não, hoje a gente tem um pacto. Era minha companheira. Vai me acompanhar pro resto da vida. É melhor eu me acostumar, né? Ou então eu construo uma parede. Mas é uma vista bonita, né? É um portal. Se eu sou feliz. Pergunta difícil, cara. Ah, eu reclamo muito. Sei que eu tenho que parar com isso. Mas a vida é justa, justa. Ela não é, né? Eu acho que a vida é feita de momentos felizes e tristes. Eu já tive dos dois. Ah, esse foi um momento feliz. Não dizem que a gente tem que ter um filho, plantar uma árvore, escrever um livro para ser realizado? E tal, eu cuido das minhas plantinhas. E agora eu já fiz um filme.